de 3 ou 4 horas de torre no Chipri, na pessoa tem de Lisboa, e melhor me saber que na Zem Grinca, que os outros para a Chate Dost, e ele me achou, me suíra, me basquimem, me blerimem, e unem, pastor Ramon, e dois ou dois, se não me rendi essa coa, me apertei coa por maior, por não, com todos os outros para a Chate Dost, e eu também não dou com. Não, não, não.